vi um vídeo de um cara perguntando que se a gente tivesse um efeito sonoro, qual ele seria? E depois de muitas pesquisas e muitos estudos, eu cheguei na seguinte conclusão. O meu seria o do Gatuno. O efeito sonoro do Gatuno, ele consegue se encaixar perfeitamente em várias situações que ele fica muito bom. Imagina lá, eu tô conversando com a pessoa, eu gaguejo sem querer. Ah não, é porque naquele dia... Outro exemplo muito bom é caso alguém fale alguma coisa engraçada pra mim, aí do nada eu fique sério só porque sim mesmo. Alguém fala lá comigo, daí eu tô rindo. Ou também eu uso sem motivo nenhum, a pessoa olha pra mim e eu tô assim. Ou até mesmo qualquer pessoa vai dar oi pra mim na rua, eu só viro pra ela assim. Ah, oi João. Ou até mesmo quando eu vou mostrar o dedo do meio pra alguém. Chato.